Bora um embozinho, vocês? Mine? Ah, eu topo mine, mas o Leco não tem mine. Não, o Leco não vai. Vocês querem participar de um vídeo de Alpha Pack comigo, então? Como é que vai funcionar? Eu vou compartilhar a tela pra vocês. Arame farpado. Ah, porra! Sério que acha tomando Queen já? Aham, tem mais comigo aqui. Tô na contenção. Oxi! Ai, o Termite tá aqui, fudeu. Fudeu pra mim, mano. Que? Ah, mano, mas é muito azar, viado. Opa! Vem pro papai. Matar seu amigo foi mais fácil que matar um mosquito, mas mesmo assim... Ah, nas costas! Escorregou isso, mano? Nas costas, mano. Ah, mano, na moral. Olha esses voos. Não foi nas costas, não, mano. O cara tá dentro do objetivo. Ele atirou na porta, mano. É esse filho da puta que me matou, mano, na cagada. Foi derrubado, Marco? Não tá matando direto mais, né? Não, infelizmente. Pornozão do zap. Vou ficar campeando aqui, mano. Vou pegar um cara aqui, velho. Porra, Zuzu! Faz o clutch! Aí, Zuzu! Vai, Zuzu! Tá aqui, Zuzu. Pega ele, Zuzu. Vou deixar. Tá lá? Tá aqui, tá pra cá. Tamo bem devagarzinho. Ah, ele foi avistado. Tá aí, tá pra aí, tá pra aí, cuidado. Ô, moleque! Recrutinha da Discord, meu filho. Quero ver. Olha essa que porra. Eu vi, Ebra. Ah, meu Deus! Ó, fogo! Ah, mentira que não pegou o tiro desse cara. Ai, meu Deus! Ô, moleque, meu colete, meu colete, Igor. Você errou. É ruim, é ruim. Tá aí, mano, tá na sala contigo aí, tá na sala. Pega ele! Pega! Fura! Fura aí! Todo mundo morreu! Mano, nem fodendo, mano. Ai, mano. Me gusta muito los latinos. Morreu. What? Que isso, mano? Que susto! Opa, no seu buceta. Não, tem cara desse cara aqui, mano. Seu buceta. Oi, gola! Eu matei o cara, pô. Não, esse cara aqui. Fudeu! Opa! Opa! Hoje não! Hoje não! Me vinguei, garoto. Minha granada. Matei, matei. Boa, boa, boa. Tá, porra! Eu vou morrer, pera aí, eu vou morrer. Não. Ai, não aguentei não, pera aí. O desativador foi recuperado. Agora é na granada. Eita, vai, filhão! Meu Deus.
Ai, mano, foi muito engraçado, mano. A granada matando tua bunda e bum. O cara me capturou ali, velho. Capturei ele também. Aqui na minha frente. Ai, meu Deus, tô lá. Ai, meu Deus. Derrubei dois aqui, derrubei dois aqui, socorro! Era Val, atrás do colchão. Que porra foi essa, pelo amor de Deus, peraí! Pera aí, deixa eu respirar. Eu não confio não, os caras vão me matar, toma no cu. Eu não vou na faca não, ele tá todo mundo. Os caras tão dando um tiro. Não, vai me deixar cego, vai me deixar cego! Ah, não! Porra! O cara me dando taser aqui. Deve recuperar o desativador. Meu Deus. A bomba foi localizada. Prosseguir com desativação. O desativador foi recuperado. Derrubei ele, derrubei. Boa, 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 boa. Acharam que eu consegui se esconder de mim? Ainda resta um agente aliado vivo. Desceu, desceu. Tá aí, tá aí, tá aí. Vai, vai, vai. Ah! Boa, Telrog, Telrog, Telrog. Não vou perguntar de novo, comédia. Mata ah! seu amigo foi o que matou o esquilo, mas mesmo assim eu me diverti. Vai, ele vai subir, pegou o defuso e vai subir. Ele vai cair no bomb, ele vai cair em bomb. Desceu, desceu, tá na boia. Normal. Já principal, isso aí mesmo. Onde é que eu tô? Ih, foi mal, mano. Eu joguei o cara lá embaixo. O cara na sua porra foi botar a carga, eu mandei ele lá pra baixo. Ele já tá dentro do objetivo, mano. Ah, vai dentro do objetivo, vai morrer. Matou. Vai morrer, morreu. O defuso lá dentro, fodeu, mano. Qual foi, pau no cu? Foi sem querer, caralho. Aí, viu? Valeu por mandar teu amigo me dar TK, seu otário. Acho que o cara pegou a Ashe agora. Será que foi esse cara que pegou? Eu fiz? Ah, você quase... Meu Deus, eu morri. Meu amigo. Ele morreu? Eu tô aqui dentro, Leco. Socorro, Leco. Tô sem vida. Leco. Ah, meu Deus. Ah, ele tá aqui dentro. Como é que eu sei que ele tá aqui dentro? Tá aí, Tá onde, mano? Tá onde? Tá no cantinho à direita aí, ó. Fudeu, mano. Eu tô de 12, velho. É você pro bomba. É você pro bomba. É o... Pelo carinho do coração. Não esqueci o nome. Nossa, até coisa. Ah, pensei que aquele lá pra... Pô, nem fez barulho pra mim, pô. Testa um aliado. Um agente das forças inimigas. O desativador foi protegido novamente. É você e você, acho. Meu Deus, que susto! Aliados venceram. Aponta, aponta esses vai morrer. Nossa, mano. Resta um agente inimigo vivo. Meu caralho! Meu Deus. Sai de cima do coisa, filha da puta! Eu tô? Cadê, cadê, cadê? Não, aí não. Dá medo. Ele vai ficar com a mira pra cá.
Tá com medo aí? Tá em choque? Porra, Fênix! Caralho! Por que você não interrogou? Porque eu achei que você tinha roubado meu kill, matei o cara na faca, mano. Você tentou. Puta que pariu, mano. Porra, Fênix, ele matando o cara, falei, ué. Ah. Vai gerar a campa de fio? Fudeu. Ela morreu! Tenho medo de pegar cobre, velho. Cobre tem umas play, velho, que... Respeita, caralho. Não, responde. Tá vendo? O Neon ficou claramente parado ali na frente. Pô, pega esse cara na faca. Tá aí, cuidado, cuidado. Ó, táticas, táticas. Nossa, porra, tática, caralho. Caralho. Nossa, agora o Igor não tá fácil, velho. Aproximação de escândalo inimigo. Que? Que isso, velho? Onde é que essa... Mano, que... Eu não vi esse cara, velho. Tinha lá, lá pra... Boa, aí, dois de vida, dois de vida. Marca. Tá aí, mano. Direita, na sua direita. Marca a mira. Tá na sua direita, você não viu atirando tá em tu, não. Tá no bomba, tá no bomba. Eu falei, porra. Vocês não usam um fone da Rupson, cara. Vai tomar no... Nossa, velho, como é que você ouviu o cara lá no... Eu ouvi, eu tenho um fone da Rupson, velho. Dá licença. Mano, ele tava do outro lado do bagulho, você não ouviu isso? Eu ouvi, cara. Você não ouviu. Eu ouvi ele atirando, ele atirou no Neon. Ele atirou? Atirou, essa arma é silenciada. Cala a boca, mano. Usa o melhor fone que existe nesse Brasil, mano. Quem é hyper? Nossa, eu tomei uma martelada, velho. Nossa, ele... Ah, ia pegar na faca. Dá pra ganhar, mano. Dá pra ganhar. O Fate tomou uma marretada, é isso mesmo? Uma marretada, velho. Você viu a falta de respeito, velho.